Boa, tudo bem com vocês? Hoje eu vou começar mais um videozinho. Na verdade, no vídeo de hoje é um dia muito especial para nós, né? Eu e Marabá, a gente faz aniversário no mesmo dia. Provavelmente abrindo a porta. Provavelmente deve ter outros marabaenses que faz, né? Aniversário também hoje, mas enfim. Feliz aniversário a todos os marabaenses. Eu vou começar mais um vlogzinho. E agora são 7 horas da manhã. Faltou energia. Não sei se foi na cidade, ou só foi na nossa rua. Mas enfim, nós estamos sem energia agora. E vamos procurar um local para poder tomar café da manhã, que eu estou faminta. Então, vou levar vocês comigo. Provavelmente, gente, eu vou ficar só em casa fazendo besteira, porque nós não temos opção para sair. É que hoje ainda estamos no toque de recolher, no lockdown, vou falar assim. Então a gente não tem opção para sair, não pode sair, na verdade. Então tem que ficar em casa. Mas eu vou ver se tem algum localzinho pra gente tomar café pra não ficar só assim. Gente, hoje eu vim conhecer aqui, esse aqui é o lado do Amapá. Estão construindo essa orla aqui. Eu passo ali naquela ponte ali, ó, todo dia nessa ponte. Aí eu consigo ver isso aqui, mas só que eu não conhecia, eu nunca tinha vindo aqui. E o rio, gente, sério, eu achei que o rio tivesse mais cheio, mas graças a Deus não está tão cheio assim, olha. Amém. Quand tu danses dans ses bras, tout se déchire en moi. Vois ton corps, vois ta joie, c'est la vie qui me nargue. Donc je danse comme si je m'en foutais. Vers le vieux qui peut tout oublier. Je vais y arriver et ça passera. J'ai pas besoin de toi. Tempête nostalgique, tous ces moments magiques. Je veux pas être l'ami que tu voudrais. Avec une autre tout recommencer, je vais y arriver. Et ça passera, j'ai pas besoin de toi. Non, non. Gente, os pescadores, né? Aqui com certeza, ali, seu tio vai fazer uma praça aqui, você vai ver. Vai ficar bacana, ficar lindo. O pescador, né, já quer colocar ali um anzolzinho, uma cadeira, uma gradezinha, um churrasco, né? E arrochar pescando e comendo. E tal. Nós também, né, Lucas? Queremos participar da comilância. Comer com a gente mesmo.
Sim, vai ficar lindo aqui, ó. Vai ser uma atração a mais aqui em Marabá. Quando isso aqui tiver tudo pronto. Ah, como é que vai ser uma... Vai ser igual uma orla, Lucas. Igualzinho aquela lá da velha. Ah, tu quer dizer que vai ter brinquedos aqui também? Vai. Legal. Tá parada e não só pelo aniversário, como eu falei pra vocês, que Marabá tá aniversário. Hoje é aniversário da minha mãe também, mas realmente não vai ter festa, não vai ter comemorações. Mas a cidade tá parada, parada, parada. É Marabá, sério mesmo. Celle qui sait me faire vibrer, rêver, celle qui reste dans mes bras, qui me possédera, celle qui saura vraiment me mériter, moi et tout l'amour que je peux donner, je fais. Bom, gente, eu vim aqui no Vavazão, olha, só pra mesmo pra saber, só que tá fechado, óbvio, motivo, vocês sabem por quê. Mas eu vim mesmo só pra poder andar, né? Como eu falei pra vocês, a gente não tem nada pra fazer, eu tô entediada dentro de casa. Daí eu vim aqui, tá cheio. Óbvio, enchente. E é isso. Agora vamos voltar pro lugar onde nós viemos de novo. Ah. Fazia tempo que eu não vim aqui. Aqui tem um peixe maravilhoso aqui. Ali mesmo, sei lá, peixe. Sim, lá, né? É lá e ali também. E é isso, gente. A gente tá sem opção. Pra onde que nós vamos agora, Fabinho? Vamos pra casa que ele tá falando. Não, vamos dar mais uma volta, Fábio. Vamos na orla, vamos na praça. Não vamos ficar em casa não, gente. Eu tô sem opção, juro por Deus. Ficar em casa, em casa, em casa mesmo. E aí, vem essa passa. J'ai pas besoin de toi. J'ai pas besoin de toi. Non, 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 non. Aproveita para se inscrever, curtir. Hoje eu vou estar falando um pouquinho mais de Marabá, da cidade, coisas que eu falo muito pouco, vou falar assim. Marabá é um município brasileiro localizado no sudeste do Pará, na região norte do país. Ela está localizada a 500 quilômetros da capital Belém. Foi fundado, ou seja, né, foi iniciado em 1809. Porém, Marabá já tem mais de 212 anos. Porém, ela foi emancipada somente no dia 5 de abril de 1913. Então, hoje ela está fazendo exatamente 108 anos. Hoje a gente tem aproximadamente população 283.542 habitantes. Então, assim, é uma cidade já bem grande, populacional, vou falar assim. Mas eu acho Marabá um pouco ainda não tão desenvolvido, tá? Eu acho que Marabá tá tendo um avanço muito grande dos últimos anos pra cá. Só pra vocês terem uma ideia, eu já moro aqui em Marabá já tem 20 anos. E para eu estudar na área de saúde, eu tive que sair de Marabá e ir para uma cidade menor ainda, que inclusive é uma cidade com pouco mais de 80 mil habitantes, porque lá tem faculdade na área de saúde, porque realmente aqui não tinha. Então, nos últimos 5, 6, 7, 8 anos, que começou a ter investimento nessa área, formação, tem muitos biomédicos, tem muito enfermeiro, farmacêutico, já tem médico formado já aqui. Então, assim, tá crescendo muito nessa parte de educação, né, que eu vou falar. A parte do comércio, eu não sei falar especificamente. O início do povoamento com a chegada de imigrantes árabes, goianos e maranhense. Então, eu vejo que, às vezes, por a gente ser maranhense, a gente sofre um pouquinho de bullying, eu vou falar assim. Mas não esqueça que você, provavelmente, ou é neto, ou é filho, ou é bisneto, ou é tataraneto de um maranhense. O nome da cidade de Marabá é de origem
indígena, né? Que significa, eu vou colocar bem aqui para vocês, porque eu não tô conseguindo ler aqui, Maiabá. Aqui já teve vários ciclos econômicos. Já teve a época do extrativismo, né, vegetal, a época da borracha, passou para a época da castanha, depois teve a época do ouro. Hoje em dia gira em torno da agropecuária, pecuária, e ainda também do extrativismo, das empresas, né, mineradoras, do comércio. É uma cidade ainda cara de viver, eu acho. Claro que ela, eu acho que considerando, tirando a capital, a capital do minério, que é Paraopebas, eu considero ela que deve estar mais ou menos aí entre a quarta e a quinta cidade mais cara do estado do Pará, gente. Isso é a minha opinião, eu não fiz pesquisa, eu não tô falando isso de cabeça mesmo, mas eu acho sim que Marabá é uma cidade cara para você viver, mas também você gasta muito aqui dentro, para você ter uma qualidade de vida, para você ter uma vida boa. Bom, e como eu falei um pouco geralzão, assim, um pouco mais de Marabá, só para vocês conhecerem, porque realmente hoje é o aniversário dela, e eu vou falar um pouquinho nesse vídeo de como eu vim morar em Marabá. Na verdade, é uma parte, assim, da minha vida que eu não me orgulho muito, eu tenho um pouco de vergonha, porém, gente, vou ser bem sincera, eu não arrependo, eu não tenho um pingo de arrependimento.